Gente, pelo amor de Deus, curte o vídeo, se inscreva, falta só 2 mil inscritos para bater 10 mil. E é isso, galera. Espero que vocês gostem, né, do vídeo, porque é meu primeiro compilado aqui do YouTube. Eu separei alguns, assim, os que mais hitaram na internet, os que mais teve resultado e tal, que o povo mais gostou e que eu mais gostei também. Espero que vocês curtam bastante. E é isso, gente. Me ajuda, ó. Link aí da vaquinha aí na descrição. Comenta qualquer coisa nos comentários. Se inscreva e curta. Vai no meu Instagram, lá me seguir. E no TikTok, no Quai também, viu? Ó, me acompanha aí que é só coisa boa. E é isso aí. Um beijo pra vocês e até a próxima. Você não é gueto? Você não é malandrão? Troca ideia com ele agora. Você é milhão, chiclete. Cadê meu iPhone? Cadê minha moto? Pois estragaram em menos de uma semana dando grau, arranhando placa e tempo de ferir alguém. Cadê meu cigarro pra eu fazer a manutenção das minhas unhas? Oh, cigarro não. Meu dinheiro. Cadê meu terreno? Cadê meu tablet do Little Angel? Sai daí, menina da porra, você nem volta. Um pretinho, quando eu voltar, minha sobrancelha vai estar viva. Bugou! DJ Mini te deixa conta. Ela fala pro GP, ele toma. Ela pro GP, ele toma. Toma, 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 toma. Ela fala pro GP, ele toma. Toma, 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 toma. Ela fala pro GP, ele toma. Toma, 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 toma. Ela fala pro GP, ele toma. Toma, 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 toma. Ela fala pro GP. Pode apagar, meu irmão. Pode apagar. Pode apagar quando os cabras estão chegando no pau. Pode apagar quando os cabras estão chegando no pau. Pode apagar. Tu sabe, assim, de boa, jogando meu jogo, né, um LOLzinho, um FF, aí eu comecei a escutar um barulho muito estranho. Aí eu olhei pela janela e tava chovendo, né, porque eu não tinha percebido que tava chovendo. Aí tava chovendo, só que era um barulho diferente de água caindo, sabe, sei lá, era um barulho muito estranho. Aí eu vim aqui pro pé de abril que tem aqui em casa, né, é uma árvore, olha, não sei se vocês estão conseguindo ver que tá escuro, mas é uma árvore. Aí eu vim, aí tipo assim, eu comecei a olhar lá pra cima e tipo, o barulho tava vindo de lá, tipo, tava vindo lá de cima. Aí, olha só o que que é, velho, eu não tô nem acreditando que eu tô vendo isso, eu vou virar aqui pra vocês verem, olha, olha só. Tá bem ali, ó, é uma coisa muito estranha, não sei se vocês estão conseguindo ver. Eu vou aproximar um pouquinho, quer ver, ó, ó, olha lá, vocês estão conseguindo. Ai, ah, ai. Ai! Ah! Ai! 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 Ai, Priscila, mas você tinha falado que... Desfalo. Ô, gente, vamos fazer uma maquiagem? Nega, o que é isso no fundo dos copos? É porque a bolsa não entra não, endereço aí. Ah! Mula, eu não quero beber água aqui mais não. Além da torneira, ó.